help free academic freedom wherever I go. I do not want to have an employment. I don't want to be paid. I have made myself independent of measuring my worthiness through money. I'm valuable for what I do, for my passion, for the soul, for the love I give. This is what makes me valuable. I don't want to have that measured in money. And I live globally in order to nurture the freedom of academia through the World Dignity University initiative that we just launched. Exactly, to help free academic freedom and quality and relevance from irrelevance, from being, you know, divided and ruled, instrumentalized for a market that we all know is dysfunctional globally. So we have to be courageous and step out, as I said, of our comfort zone. And I have driven that to the extreme in my life, my personal life. You know, I don't have possessions, I have no fixed address. What I have here and a little bit, like two suitcases, is all I have. So I have made myself completely independent, and I live in our network global, 1,000 people is my family. They're my home. I live in a gift economy. We develop a gift economy in this network. We encourage everybody, every member in our network, to open their home if they have a larger home with a guest room as a dialogue home for our network members, and so on. So it's always to try to surpass the frames that we have today. It needs courage. Alguém mais? Irmão? Muito bom dia a todos, especialmente a nossa convidada, Evelyn, seja bem-vinda. Meu nome é Ivan Belo, sou professor da área de engenharia mecânica e atualmente estou como ouvidor da universidade. Normalmente é entendido fora como ombudsman, similar. Me sinto extremamente honrado de poder participar com você. Ok. Atualmente estou exercendo a atividade de ouvidor. Ouvidor tem uma similaridade muito grande com o que externamente é conhecido como ombudsman. Eu digo similar porque tem algumas diferenças peculiares da nossa região mais latina. Eu quero partir da ideia que você colocou da importância da visão cristã quando você citou a passagem de que a forma como Cristo entendia a atividade de prostituição e particularmente as pessoas que exerciam aquela atividade, a forma de humilhação pela qual elas passavam, e ele recuperou através da convivência com elas como uma forma digna de convivência humana. Esse reconhecimento, eu quero dizer que na época que ele fez isso, há também registro de que ele dizia, com muita esperança, obviamente, que havia sinais do reino. Com certeza ele via que muita gente naquela época tratava as prostitutas também como ele fazia. Eu lhe digo que hoje aqui eu vejo também sinais do reino de uma vida digna para todos. A sua presença aqui é um sinal desse reino, dessa possibilidade.
é um sinal concreto dessa esperança, de que é possível a gente transformar a nossa convivência, sair de uma visão de hierarquia que leva profundamente à ideia de humilhação, para uma relação de onde a gente se entenda como mais próximo uns dos outros, porque somos, no fundo, pessoas. Portanto, somos... temos uma diversidade que nós chamamos, mas eu não diria iguais, somos diversos. Mas a diversidade nos aproxima à medida que a gente se entende como pessoas que são capazes de se compreender, de se buscar e se entender e se ajudar mutuamente. Essa ideia de superar a questão da humilhação me parece extremamente interessante. E eu diria que é um sinal realmente dessa possibilidade. E lhe digo também que a ação da universidade ao criar a instituição ouvidoria na universidade caminha nessa direção. É um testemunho que eu dou aqui, porque à medida que a direção aqui representada pelo professor Silvio se propôs a criar uma ouvidoria, criou um canal de busca de diálogo aberto a todos, disponível àqueles que se sentem, portanto, de certa forma, humilhados ou cerceados dos seus direitos. E o propósito da ouvidoria é, sem dúvida, uma estratégia de auxiliar, contribuir para uma maior cidadania, que a instituição se propõe a se remodelar, a melhorar a qualidade dos seus serviços de forma cidadã, com a participação, com a gestão, onde o cidadão, a pessoa, pode participar na gestão. Nessa perspectiva, portanto, é que eu coloco um dilema para que você possa ajudar. Na hora que a gente começa a discutir com as pessoas as suas reivindicações, a gente observa que é uma tendência muito grande de que as pessoas façam a reivindicação por direitos, muitas vezes sem reconhecer direitos, ou seja, atuam em um modo que reproduz aquilo que elas mesmas reivindicam. E eu acredito que grande parte dessa forma incoerente de agir na busca por uma ação de cidadania tem muito a ver com a perda dos valores que você colocou na sua última resposta aqui de forma muito clara. Você diz, olha, perdemos a nossa referência local. Algo assim. Eu digo, a gente observa muito isso. Nós aqui vivemos atualmente e uma das grandes preocupações da gente é com a perda das nossas referências. As pessoas desconhecem a sua história, desconhecem o seu passado, desconhecem a sua família, desconhecem essa relação e, portanto, muitas vezes lutam por valores que sem uma coerência histórica, sem uma coerência antropológica, sem uma coerência de que lutam por um desenvolvimento local com uma referência global. Então, eu coloco para você esse dilema. Como construir cidadãos a partir de uma constatação de que as pessoas perdem essa referência e, portanto, às vezes se confundem na luta por direitos, utilizando-se, às vezes, de meios que reproduzem aquilo que elas próprias reivindicam. Just...
sentence that defines me. And it is has been written in the 14th century by Persian Sufi poet Hafiz. I have learned so much from God that I can no longer call myself a Christian, a Hindu, a Muslim, a Buddhist, a Jew. The truth has shed so much of itself in me that I can no longer call myself a man, a woman. And I show you here my world passport. So what you said just now, I meet everywhere. What you would refer to, if I understood you correctly, is that the global culture at the moment is destructive. And I work for globally to dignify it and humanize it, so that people can look into a different future, a different vision of future. Everybody in of these religions that I mentioned, all members of these religions, could have said what you said now. And as you said, what we have lost love, we have lost our soul, we have sold it out for money. What is the common ground of all religions? There is a German professor, Rudolf Otto, who wrote about that, and he said, the notion of the holy is what connects all religions. And in my work, I choose the word dignity for that. Because this invites also atheists. For me, dignity is a word that can invite, that has the capacity, the power, to invite people all over the globe into, as I said before for the academia, into having the courage to transcend, to go beyond that everything should be measured by money. And by global elites. And should be defined, everything should be defined by global elites. So this is why what I also model in my own life. This is why I say I don't want to be paid. This also a religious person can say, a nun, a Sufi teacher. This is exactly the connection to the past you mentioned. When I'm asked, I say, my entire life is a prayer. My entire life is a meditation. So I try to model to the extreme, as far as I can, my abilities,
dignity in a very broad way, including the notion of the holy. And how do you explain that to people who don't know, who haven't heard about that? This is the process we were talking about here. It's a slow process of explaining Maria José does in schools, you know, the peace culture. It's a nurturing work. And it's the work that at the moment is least valued in society. So this is our responsibility to work, to nurture, and to walk our talk when we say we want to do it. So patience and strength. Todos, todas, bom dia. Eu primeiro quero dizer da alegria de estar aqui, me sinto honrado, em nome de Dom Fernando, de representá-lo nesse diálogo tão bonito e tão expressivo. E aí eu faço recordar quem viveu, conviveu com Dom Helder Câmara, sabe perfeitamente desse grande sonho que ele não só sonhou, lutou, doou sua vida para que nós pudéssemos chegar na linguagem dele, chegássemos ao ano 2000 sem miséria. Esse era o grande sonho de Dom Helder. E quando você falava, me permita falar assim, quando você falava sobre todos esse desejo... Could you explain this to me again, dear Fatiha? I did not get it. Sim. Então, quando você falava sobre esse grande sonho, na verdade, é uma convocação de um mundo em que a gente possa resgatar a dignidade humana e criarmos cada vez mais essa consciência dessa dignidade, me falava e me fazia escutar Dom Helder. E tem coisas assim belíssimas. Dom Helder dizia que o maior milagre que pode acontecer com os seres humanos é quando um dia todos nós nos conscientizarmos de que somos irmãos, filhos e filhas do mesmo Pai. Portanto, não teria espaço para humilhação, para destruição. E aí eu perguntaria, dentro dessa dimensão do resgate da dignidade humana, como é que as religiões poderiam contribuir de maneira bem concreta para que não fosse um sonho, mas que, de fato, isso pudesse concretizar essa certeza de que o resgate da dignidade humana fosse sempre partilhado e celebrado na grande mesa do altar da existência das relações humanas. Thank you so very much. The short answer would be, it's all about money. It's all about money. It would be the short answer, the shortest answer. At the moment, we have a global culture of consumerism. And this is the religion, you could say, the most powerful religion we have at the moment. And it doesn't make us happy. The more wealthy the United States became, the more depressed people became. So, this is simplified said.
So we as a human family are on the on an unlucky path. We have to rethink. And you see the symptoms of failure everywhere. This depression would be one. The economic crisis would be the frustration in the academic world would be another. If I want to, you know, I'm a medical doctor and I know how money has become a force in the medical, in the health field. Conservationism. All fields, I summarize that in my Dignity Economy book. So, we are on the wrong path. And we have to get out of that in a way that is global. Because this consumerism is global. Again, therefore I choose to live globally. So, and therefore we need Brazil. The world needs Brazil. You know the book by Ray and Anderson, it's called The Cultural Creatives. He has made surveys and analysis of the past history. And he says there are four groups of people in the United States and in Europe. This is what he has analyzed. He says, there are the moderns. What you read in Wall Street Journal. Then there was there is one counter trend. You have it very strongly in the United States. Right-wing Christians who want to go back into the past they imagine was better. Then he says there are two other groups who are reacting against the modern trend. And they started as two separate groups. The first were those who went into the streets to protest against the Vietnam War, for example. Who went outside, you could say. The other group were the New Age group, who tried all the religious tools of all the world, trying yoga, trying meditation. You had this as a strong trend in the United States and in Europe. And these two branches, they didn't like each other. People who meditated thought that you shouldn't go and demonstrate in the street and vice versa. Today, these authors say, these two groups come together. In Europe, in the United States. And he calls this new group the cultural creators. And he has surveyed them, and they have very similar views. Resonating with equality and dignity. And taking care of our planet. He says about 50 million people, if you put Europe and the United States together, would belong to that group. And they put spirituality and activism together. And his analysis is that this trend at the moment has
has a problem that everybody thinks they are alone. And everybody thinks they have to invent the wheel, start their own grassroots project. And overlook that there are so many others, and that it has to be globally coordinated, or at least locally and globally coordinated. Institution building is the next step, he would say. So this is, I think, the time we are in. As was said before, we are already in times where dignity becomes more important. It is a trend that is already there. And religion and spirituality is part of it, not necessarily the hierarchical institution of the past, but the holy, the spiritual part of it, is part of this new trend. And the step now is to recognize this institution building. So at the moment, one example, for example, Haiti, the earthquake. We saw many people very well intentioned, a lot of humanitarian aid. The result is quite disastrous. Too many little initiatives, not coordinated. This is, in a way, an illustration of the state of this trend that was called cultural creators. We are too split, everybody thinking, I have to start something on my own, which will be then cut. The funding will be cut as soon as it is too successful. So we need to think how to cooperate, how to find like-minded people, how to join forces, how to get a synergy in this, what has been called cultural creators, group of people. Bom dia, eu sou Cristiane Almeida, professora do departamento.